No final da reunião entre os presidentes do BRICS e os líderes africanos, onde Angola esteve como convidada pela primeira vez, o presidente José Eduardo dos Santos considerou o encontro como um marco histórico entre os países emergentes e o continente africano. A reunião foi boa, foram estabelecidos entendimentos, penso que constituem um marco histórico na relação entre os BRICS, os países emergentes, e a África. Sendo Angola um dos grandes motores da economia da SADC e havendo cada vez mais uma aposta na industrialização do continente africano, e onde Angola registra um grande crescimento a nível de infraestruturas, José Eduardo dos Santos diz que com o esforço de todos os angolanos poderemos vir a entrar para esta grande potência que são os BRICS. Estou convencido que serão dados passos subsequentes que vão mostrar que estamos realmente no caminho certo. Nesta reunião dos BRICS, o estadista angolano manteve encontros em separados com os líderes da Rússia, Guiné Equatorial, bem como o primeiro-ministro da Índia, com quem abordou questões que visam estreitar as relações no domínio económico.